Em um triângulo retângulo, de lados 9, 12 e 15, a altura relativa ao maior lado será... Então, pessoal, qual é a jogada aqui? O maior lado, ele vai estar sempre oposto ao maior ângulo. Se tratando de um triângulo retângulo, o maior lado é a hipotenusa. Então, o 15 seria a hipotenusa do nosso triângulo. Aí eu vou fazer o desenho aqui. Ó, tá aqui o meu triângulo retângulo. Essa questão também já caiu em uma provinha da ESA. Tá aqui o meu triângulo retângulo. A hipotenusa é sempre o maior lado. A hipotenusa ela tá sempre oposta ao ângulo de 90 graus. Então, aqui é 15. Então, se a hipotenusa é 15, com certeza o 9 e o 12 são os catetos do meu triângulo. Então, os catetos seriam 9 e 12. Legal. Tá aqui o meu triângulo retângulo. Cara, eu tô te dando uma mini aula, hein? Tranquilidade, ó, cabeça de gelo. Tô indo passo a passo para não ter gritaria depois. Vamos lá. Ele tá pedindo a altura, não é isso? A altura relativa ao maior lado. Então ele tá pedindo essa altura aqui, ó. Aí, pessoal, temos que usar para matar essa questão uma relação métrica. Relações métricas do triângulo retângulo. A gente tem que usar uma. Você tem que lembrar de uma relação. Qual é a relação que você tem que lembrar? Anota aí se você não sabe. Coloca até no bate-papo. Vamos lá. A vezes H é igual a B vezes C. A vezes H é igual a B vezes C. Quem seria o A e quem seria o B e o C? O A seria a hipotenusa e o B e o C seriam os catetos. Simples assim. A vezes H é igual a B vezes C. Então, aplicando a formulazinha, tudo lindo. Vamos lá. O A é hipotenusa. Então, vai ficar 15 vezes H é igual a B vezes C. Ou seja, 9 vezes 12. É o produto dos catetos. Não é isso? B vezes C é o produto dos catetos. Aí virou matemática básica. H vai ser igual a 9 vezes 12 dividido por 15. 9 vezes 12 dividido por quanto? Por 15. Tranquilão na nave, zero trauma. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou simplificar. Uma coisa que o aluno odeia. Eu vou simplificar. Ó, por 3. Ó, vou simplificar aqui por 3. Ó. 9 por 3. Pô, vai dar 3. 15 por 3. Pô, vai dar 5. Organizando a bagunça, H seria igual a 3 vezes 12, que vai dar 36. Dividido por 5. Vai para o cantinho da prova. Fazer a continha sem nervosismo. 36 dividido por 15. 36 dividido por 5 vai dar 7. 7 vezes 5, 35. Para 36 está faltando 1. Beleza? Coloco o zero e a vírgula. 10 dividido por 5 vai dar 2. Resto zero. Então, olhando ali as opções para a gente marcar o V da vitória, qual seria o nosso gabarito?
Letra A, de aprovado no concurso da ESA.